Terceira luta da noite, categoria 66 quilos, para o corner azul, Felipe Cole. Thank you.
Atenção para o resultado oficial. Categoria 66 quilos. Terceira luta da noite do Upper Fight 5. Aos 3 minutos e 32 segundos do primeiro round, por finalização, vencedor Felipe Coelho! Felipe recebeu nas mãos hoje o troféu de campeão Upper Fight 5. Felipe, por favor. A luta foi rápida, esperava que a luta fosse tão rápida assim, Felipe. Eu treinei bastante para isso. Eu treino na melhor equipe do mundo, a Nova União. Tendo meu lado meu irmão, o Gabriel, Felipe Jesus, gostaria de agradecer. Me deu todo o apoio e agradecer ao meu patrocinador, Adrenalina Suplementos, governador Valadares. Eu só tenho a agradecer e seu reflexo dos meus treinos já. Obrigado. Valeu, parabéns, Felipe!